Ali, garoto, vai pra cobrança, capricha, meteu na grande área, bola no peito de Cira, afastou a zaga, bola sobra, fácil pra César Lucena, voltou pra Cássio, capricha, Cássio, calcula o centro, meteu na boca do gol, bola, gol! Bateu de perna direita de três dedos. A bola bateu no zagueiro e morreu no fundo do barbante. Cinquete balançando na Ilha do Retiro. Cássio, camisa número 10 pelo time do Esporte Clube do Recife. 30...